hoje o Centro Idoso está em festa, carnaval do Centro Idoso. Está aqui ao meu lado essas moças bonitas para falar um pouco dessa festa maravilhosa que está acontecendo. E a gente, que não é bobo nem nada, não poderia ficar de fora dessa grande festa que está acontecendo aqui. Compartilhando e se divertindo. E convidamos a todos os idosos a partir de 60 anos que queiram participar com a gente. Nós estamos com a associação formada. Sejam bem-vindos e queremos que participem. Hoje a gente proclamou o carnaval para eles de manhã até 1 da tarde. E vamos dançar, todo mundo brincar. O carnaval para os idosos tem. Está sendo maravilhoso, muito bem, muito gostoso. Né, Amanda? Gostou? É, somos tudo gostoso aqui. E todos somos irmãos. Isso. Todos somos unidos. Agora fala para mim. Nesse forró, nessa alegria de pular o carnaval e forró também, tem muita cantada aí? Pode contar? Ah, sei não, hein? Tem cantada? Não posso, porque eu sou casada. E eu vou falar agora com meu amigo paraguaio. Paraguai, festa de carnaval, festa bonita, como é que tá aí? Você tá divertindo? É uma festa de carnaval que todo ano é sempre assim, é tudo igual. É respeitado, muito maravilhoso. Todo mundo conhece os outros. É aquela alegria, viu, Cris? É uma alegria que acho que isso não acaba, não. Paraguai, tá tendo música nova aí para apresentar para os telespectadores? Tem, mas a gente dá um jeito também, a gente deve ter umas músicas aí. A gente, a música não para, viu, Cristão? Não para, a gente nasceu isso, essa é uma vocação que vem por Deus. Então a gente continua assim, alegre, para fazer os outros mais felizes. Primeira vez que vem Rolim de Moura, vem Nova Estrela dentro da mata, em 1977. Aqui eu criei toda a minha família, casou todo mundo e hoje está uma bela cidade. Tá gostando da festa hoje aqui, senhor Ernesto? Demais, demais, demais. Hoje a esposa do senhor Ernesto tá falando aqui para nós que hoje a festa tá bonita e ele foi um dos bravadores aqui da cidade de Rolim de Moura. O que, que a senhora acha aí dessa festa acontecendo hoje aqui? Muito linda. O que a gente não fez de novo tá fazendo depois de 80 anos. Tá gostando? Demais da conta. Os idosos de Rolim de Moura, veja essa reportagem, venha se divertir conosco. Muita gente não pode aproveitar a vida enquanto é mais novo, né? Aí depois de mais velho, chegou a hora de aproveitar um pouco, né? Tá com a camisa molhada, tanto dançar. É, a camisa molhada de tanto dançar. E espero que dançar mais, mas já tá acabando a baile, né? Pedro, falando aí em festa bonita, maravilhosa, você tá lançando um CD aqui na região da Zona da Mata. Fala um pouquinho desse trabalho. Pois é, rapaz. É um sonho de criança, né? E agora, vai, mas pra tudo tem a hora, né? E agora chegou a hora. Tô lançando meu CD aí. Acho que daqui até junho já está pronto já para compartilhar com vocês. Povo, televisão, rádio, né? Quando tiver no jeito, procura nós lá na emissora que nós vamos apresentar com você lá. Tá bom, eu procuro sim, porque é vocês que vai ser meu guia, né? Vocês e o público, estou trabalhando bem, fazendo um bom trabalho, acreditando para ver se agrada o povo, público em geral. Boa festa aí, vamos curtir o carnaval. Obrigado, igualmente. Um abraço para todo mundo. Beijo, gente. Ó, até a próxima. É com muita alegria e satisfação que nós vamos ficando por aqui, Gislaine. Vocês, porque eu vou continuar aqui na festa, dançando muito, até mais tarde. Fiquem com Deus e até a próxima oportunidade, porque a festa continua, pessoal.